Hoje uma pessoa me perguntou se desvio de septo tem a ver com a DTM ou com distúrbio do sono, como a apneia do sono, ronco. E eu resolvi fazer esse vídeo para falar mais, explicar um pouco melhor sobre isso. E sim, o desvio de septo ele tem a ver com a DTM, com os distúrbios do sono, porque eles têm uma causa em comum, que é a respiração inadequada. Quando a criança respira pela boca, porque chupou bico, mamou na mamadeira, ou era alérgico, rinite, sinusite, ou resfriados de gripes, e aí criou o hábito de respirar pela boca, o céu da boca começa a crescer para cima, e com isso causa deformações no nariz. E o próprio ar passando de forma inadequada pelo nariz também causa essa deformação no septo, causando o desvio de septo. Tá? Então eles têm a mesma causa, porque a apneia do sono, o bruxismo, que leva a DTM, também tem causas respiratórias. Então, eles não são diretamente ligados, não é o desvio que leva a DTM, nem a apneia do sono, mas eles têm uma causa em comum. Então, eles têm sim uma relação. É muito comum que o paciente que tem DTM, que tem apneia do sono, ele tenha também um desvio de septo. Não é obrigatório, mas é muito comum que isso aconteça. E aí ela me perguntou se precisa operar e se operar se resolve o problema. E é o seguinte, para saber se precisa operar, é importante fazer uma consulta com o otorrinolaringologista. Ele vai avaliar se esse desvio está dificultando a respiração nasal. Porque para a gente fazer o tratamento, para restabelecer essa respiração nasal, não pode haver uma obstrução, senão a gente não consegue fazer esse tratamento, né? Não consegue restaurar essa respiração. Então é importante que o otorrino avalie para ver se existe a obstrução, se há necessidade de fazer essa cirurgia e, se for o caso, fazê-la. Mas remover essa obstrução não vai resolver o problema. Por quê? Porque o hábito já está instalado. O hábito de respirar pela boca já ficou instalado. Na verdade, foi ele que causou o desvio, né? Então, você vai corrigir o desvio, você vai possibilitar que a pessoa respire pelo nariz, mas ela vai continuar respirando pela boca. E quando eu digo respirar pela boca, não quer dizer aquela pessoa que só respira o tempo todo pela boca. Pode ser aquela respiração mista, quando a pessoa durante o dia respira pelo nariz e à noite respira pela boca. Pode ser uma respiração nasal, mas uma respiração inadequada, incorreta. Então, vários distúrbios de respiração vão levar ao problema. Então, é importante observar isso, principalmente na criança. Dá para tratar o adulto? Claro, dá para tratar o adulto, mas quanto mais cedo a gente tratar, mais fácil é e menos problemas vão gerar. Então observa se seu filho dorme com a boquinha aberta, se ele baba, se ele ronca, se ele faz bruxismo quando está dormindo. Observe o seu filho. Se ele tiver algum problema, a gente já tratar no começo, mas se você já for adulto, também dá para tratar, tá bom? Se ainda tiver ficado alguma dúvida, pode perguntar aí, eu respondo todo mundo, tá bom? Beijos, fiquem com Deus. Boa noite para todos.